Shinji e Arikawa. Não achei que você conseguiria. O que aconteceu aqui? Uns amigos viviam nesta fazenda. Eu esperava que eles lutassem conosco, mas os mongóis desgraçados chegaram primeiro. Eles merecem, no mínimo, um enterro decente. Não vai demorar. Eu ajudo você. Você não precisa fazer isso. Eu sei, mas eu quero. Pegue uma pá. Que tenham paz na próxima vida. Eu não achava que você era religioso. Eu sou um poço de surpresas. Você disse que pensaria sobre me aceitar na sua tripulação. Já decidiu? Depende. O veneno da águia ainda está afetando você? Está. Mas não me deixou mais lento. Me leve para conhecer seus amigos piratas e eu provo que posso ajudar vocês na luta. Certo, samurai. Temos muito caminho pela frente. Tente acompanhar. Para onde você está me levando? Para uma velha fortaleza pirata. Nós usávamos o lugar para nos esconder dos samurais. Hoje nos protege dos mongóis. Não tem medo de levar um samurai para o seu esconderijo secreto? Tenho. Mas precisamos de todos que estiverem dispostos a lutar. Só tome cuidado quando chegarmos lá. Desde a invasão Sakai, os samurais são um pouco menos bem-quistos do que um poço de cobras venenosas. A invasão Sakai. O carniceiro de Ikki e sua trupe acharam que traria um pouco de lei e ordem para a nossa ilha. Nós mostramos a eles, mas não sem antes perder muita gente boa. Eu vim aqui ajudar, não escutar você insultar os samurais. Se quiser cair nas graças dos piratas, é melhor se acostumar. Tem uma entrada secreta para a fortaleza logo adiante. Mongóis! Eles acharam a entrada. Vamos ver se você sabe usar essa espada, samurai. Não está doente demais para lutar. Por aí não vamos entrar. É obra da Funê. Se um forasteiro acha o nosso lar, nós bloqueamos a entrada e matamos as testemunhas, sem exceções. Espero que ela seja mais receptiva com convidados. É o que vamos descobrir. Tem outro jeito de entrar? Só pelo mar. Existia um caminho anos atrás, antes da minha época. Não sei se ainda está lá. Vale a pena tentar. Samurais, este homem assassinou. Lembra-se do criado do seu pai? Teve a garganta aberta enquanto dormia. Jogou sangue por toda a tenda. Silêncio! Jim, você está bem? Vamos seguir o plano. Sim. Às vezes eu ouço a voz da águia. Como se ela pudesse ler sua mente? Não. Ouço meus próprios pensamentos. Coisas que não sabia que pensava. Mas na voz dela. Espero que isso passe.
Entendi como os samurais não acharam o esconderijo de vocês. É a única fortaleza em Ikki que sobreviveu à invasão Sakai. Tomara que também sobreviva aos mongóis. Não tem como passar. Sempre há um jeito. Samurai vive dizendo essas merdas. E todo pirata é boca suja? Só os espertos. Belo truque. Um desses me ajudaria muito. Presente de um amigo brilhante. Ele já se foi. Sim. Probleminha de nada. Procure outro caminho. Nunca vi um samurai fazer isso antes. Pode vir junto se quiser. Você está bem? Estou. Está indo muito bem. Não morra. Nada mal. Desgraçados. Estão atrás de um barco nosso. Amigos seus? Não diria amigos, mas sim, conheço eles. É o quarto barco que perdemos para o navio de guerra da Águia. Vou tirar a gente daqui. Como você se aliou a Fune? Nós dois recebemos o fino trato da pousada Sakai. O forte Sakai, certo? A comida era um nojo. Mas saímos com a cabeça intacta. Os outros hóspedes não tiveram tanta sorte. Quase lá. Ele está atraindo você para um covil de assassinos. Eles vão matar você, assim como mataram seu pai. Depois daquele portão, não tem volta. Tudo que você fizer vai recair sobre mim. Não faça eu me arrepender, samurai. Não precisa se preocupar comigo, Tenso. Juro. Ótimo. Continue assim e vai dar tudo certo. Apenas fique por perto. Mantenha a espada na bainha. Deixe que eu fale. Vamos lá. Tenzo, você voltou. E trouxe um samurai aqui? Espere até Fune ficar sabendo. Eu mesmo vou contar a ela. Voltem a seus postos. Estou de olho em você, samurai. Vamos encontrar Fune. Se causar uma boa impressão, os lobos recuam. E se eu não causar? Eu já havia amarrar homens deixando que se afogassem na maré alta. Ela até pendurou um traidor no mastro do navio para as gaivotas comerem. Mas não sei o que ela vai fazer com o samurai. Aquelas pessoas. Mais vítimas do veneno da águia. Não tiveram tanta sorte quanto você. Tenzo! Você vai ficar sem trapos limpos. Olhe nas gavetas. Tem uma camisa que você pode rasgar. Vamos, Jin. Fune está esperando. Aquela era sua casa? Precisam dela mais do que eu. Lá está Fune, nos observando de seu poleiro preferido. Tenzo, mexa seu rabo e venha até aqui. Estou indo, Fune. Lembre-se, seja gentil. Disfarce seu jeitão de samurai.
Não gostei da... Bem-vindo de volta, Tenzo. Eu posso explicar. Assim espero. Porque agora eu quero muito saber por que você trouxe um samurai para minha casa. Você me mandou procurar gente para lutar. Lutar por nós, não contra nós. Se eu estivesse contra vocês, já saberiam. Sim. Tudo bem, Tenzo. Eu quero ouvir o samurai cavar a própria cova. Estou aqui porque os mongóis também invadiram o meu lar. E se não detivermos a águia aqui, ela vai levar o exército e o veneno dela até Tsushima. Podemos derrotar a águia e salvar nossos lares, mas só se trabalharmos juntos. Você que trouxe ele, Tenzo. O que você acha? Ele pode nos ajudar. Ou acabar na ponta de uma lança mongol. E aí você vai poder se gabar de que mais um samurai morreu na Ilha Iki. De um jeito ou de outro, não temos nada a perder. Tudo bem, samurai. Espero que você não fique mareado. Na próxima tempestade, vamos pegar todos os barcos desta baía e atacar o navio de guerra dos mongóis. É um bom plano para perder metade dos seus homens. Me coloquem a bordo do navio e eu afundo. Tenzo, tira esse imbecil da minha frente. Jim pode ter razão. Abordar o navio de guerra talvez seja impossível, mas um barco mongol volta e meia leva suprimentos daqui para eles. Podemos capturar esse barco e fazer a entrega nós mesmos. Tenzo, se acha que pode dar certo, o líder é você. Preciso de uns 10 homens. Jim pode ser um deles. Todos seus. O barco de suprimentos atraca no nordeste da ilha. Procure uma pequena enseada com penhascos íngremes. Encontro você lá. Fune, foi um prazer. Muito cuidado por aí, samurai. Ainda sinto a flecha. Deve ter quebrado. Pelo menos com os samurais, você sabia o que esperar. Se a tribo da águia marchasse por aí feito eles, a gente já teria mandado ela embora. Que saudade dos samurais, quem diria? E tem diferença, também botaram fogo nas nossas casas. Ele cortou as orelhas. Os narizes, depois os lábios. Tamanha foi a crueldade de Nico Mão Negra. Maldito miserável.
Saudações, senhor. Kendi, o que faz aqui? Não conheço nenhum Kendi. Eu tô disfarçando. Se certas pessoas soubessem onde estou, eu não duraria muito. Bom, assim você não arrumará mais problemas. Quando o primeiro navio partir para Tsushima. Serei o primeiro a bordo, acredite.
machuque ele! Pare, por favor! O pai e o bebê, os dois, abraçados. O veneno ainda me afeta. Cuidado, senhor. Demônios estão por aí e não temem nada. Antes... Ele cortou as orelhas, os narizes, depois os lábios. Tamanha foi a crueldade de Rico Mão Negra. Maldito miserável. Sinto tanta falta deles. Me mostre seu arco. Garanto que faço melhor. Peste minha lâmina no pescoço de um mongol. Um cara durão como você precisa de uma armadura resistente. Deve ter cansado de viver de joelhos se curvando. Cuidado, senhor. Rico gosta. De quem você está falando? Rico Mão Negra. O capitão pirata amaldiçoado que aterroriza a ilha Ikki mesmo depois de morto. Rico Mão Negra. Ele não morreu no mar anos atrás? Isso mesmo. Sou Kashin. Naveguei sob a bandeira sangrenta de Rico. As coisas que vi ainda assombram meus pesadelos. Talvez você possa me contar a história. Claro. Espero que o senhor tenha um estômago forte. Rico, Mão Negra,
foi o mais cruel capitão pirata a aterrorizar a Ilha Ike. Ele cortava suas vítimas em pedacinhos e sempre deixava uma parte para seu fiel companheiro, um macaco perverso. Rico fez sua armadura em homenagem a um Sarugami brutal. Esse demônio em forma de macaco habitava sua armadura. Seus sussurros malditos faziam Rico se arriscar. Ele usava os espólios da batalha como atrativo, o que o levou à beira da ruína. 6 anos depois, Rico Mão Negra atacou um navio de refugiados. O carregamento era de crianças. Ele jogou os jovens no mar. O samurai que os protegia foi esfolado vivo. Sua tripulação assistiu aterrorizada o macaco Tirico comer os restos. Então, veio o motim. A tripulação de Rico Mão Negra planejou envenenar seu líder desgraçado. Ele foi apunhalado no peito e ficou cego por conta do veneno. Só que ele se recusou a morrer, protegido pela armadura do Sarugami. Rico incendiou o navio e fugiu com o macaco, enquanto a tripulação queimava viva em sua tumba ardente. Antes de morrer, Rico escondeu a armadura Sarugami em algum lugar da Ilha Ike. Agora, ele assombra a costa. Um espírito vingativo que caça quem é corajoso ou tolo o bastante para buscar a armadura de Rico Mão Negra. Então você navegou com Rico Mão Negra e tramou a morte dele. Alguém tinha que detê-lo. E ainda não encontraram a armadura Sarugami? Muitos tentaram, mas todos foram vítimas do espírito feroz dele. Dizem que os macacos de Ike são os olhos e ouvidos dele. Nesse caso, ele já sabe que estou interessado. Onde o seu navio afundou? Não me lembro bem daquela noite, mas teve outra tripulante que sobreviveu. Minato, ela passa o tempo caminhando pelo Monte Takenotsuji, tentando esquecer os horrores que vivemos. Obrigado pela história. Tome cuidado, os macacos estão observando. Rico Mão Negra, tudo vê.